À vontade. Salve, irmão. Bom dia. E graças a Deus por mais esse trabalho hoje. Ontem, pelo que o Edson falou comigo, nós faríamos hoje uma conversa baseada na seguinte frase: o amor é a sombra que vem guiada pela luz que eterniza o todo. O amor é transparente. A transparência do amor é a convivência, que se transfere um com o outro, ou mutuamente, de uma forma solene, então somente tu, e de uma forma cumpliciosa, especialmente a todos nós. É este amor que eu sigo, como um Deus, soberano sobre o meu destino, comandante da minha existência, e que me fortalece ante a vida que tenho, hoje em espírito, amanhã talvez num corpo de carne, corpo físico. É um amor que para muitos pode ser distante, assim como é distante do ser humano ainda mergulhar para dentro de si mesmo, rever-se por si próprio, conhecer-se apenas pelo que é. Não desfazendo do estado de ser, nem do ser como está, se formando, se mostrando, se transparecendo, se revelando ao outro, mas sim reparando-se cada vez mais como é. Tranquilo, em paz, sereno, nos céus, ou angustiado, triste, medroso, angustiado, encrasurado no seu inferno. À vontade, rapaz. São duas colocações bem interessantes, porque a maioria de nós ainda vive preso nas próprias angústias, no, na falta do conhecimento de si mesmo. E alguns já têm um lampejo. Eu não posso afirmar para você com certeza que eu conheço ou tenho a ciência de alguém que viveu em paz absoluta consigo mesmo, A tirando os falta de outros. conhecimento de si mesmo. Ou há muito se fala disso. O conhecimento de si mesmo não libertará vocês da dor, mas colocará a dor no lugar certo, entre o pó da terra e entre a gravidade da sola dos seus pés. E assim se fará o medo, a culpa, as maledicências e todos os males. Se findará apenas as coisas da matéria que vocês graduam como bem e mal, certo e errado, proveitoso ou descartável, obtuso ou indispensável. Mas, ao mesmo tempo, conhecer-se por si mesmo, de todos os males se farão libertos, porque entenderá que seu espírito é livre. E como eu já disse outras vezes, isso não dispensa vocês da utilização das coisas da matéria, mas gradua vocês a não serem escravos da mesma, submissos da mesma, e propensos a se cegarem e a se viciarem às propriedades que as mesmas, ou a mesma matéria, em várias graduações, entre a causa e o efeito, que pode prover em vocês uma certa viciação entre o melindre e o fascínio, entre a lacuna da ilusão. Você entende isso? Viciação, criar uma necessidade que talvez não exista na utilização dos bens materiais, seria isso? Se levarmos em termos de paz de espírito, não perante a doutrina espírita, nem espiritualista, e não desfazendo das mesmas, nós entendemos que a paz de espírito, para avançar, não necessita das coisas da matéria para graduá-la. A matéria identifica em você que já galga um pouco de paz quem você é, não como você está. Porque quando a matéria gradua em você o seu estado de ser, e sua permanência forçosa de estar, isso é escravidão. A lei da chibata e do tronco, há de muito, já se fez rogada.
exterminada, liberta-se das correntes, à vontade, rapaz. Entendo. Então, a necessidade que temos quanto a questões materiais, ela não se coliga diretamente à nossa paz interior, ao nosso nossa paz de espírito, por assim dizer, embora pessoas Necessitar, mas não deixar de se manter possível. Precisar, mas não graduar o necessário lá fora como algo a suprir as lacunas cada dia. Almejar sem deter a posse e sem conter a submissão. Pense nisso. Então, Então, isso isso não é não é uma uma questão questão de de elevar espiritual, mas sim uma questão de graduar moral, ético, através da reforma íntima. Isso dispensa religião, mas se gradua e se unge e se une simbioticamente a teu grau de amor próprio, pela tua auto-religiosidade. Ó cérebro fiel da vida, crente inveterado da existência. Por que inveterado? Porque a existência é um mar calmo, brando, e nós somos a ventania. Se não existe nós, como vento, o mar é alguma coisa. Se existe o vento sobre o mar, ele é alguma coisa que causa um efeito. Pense nisso. Forma que nós existimos hoje em busca de chamadas realizações para preencher estas lacunas, seja ela um bem material, um conhecimento diferenciado. Isso muitas vezes é o que nos cega das questões essenciais para nossa reforma interna, nossa reforma íntima, O o ser ser humano de humano. hoje, ele mais sobrevive do que vive. E quem só sobrevive à sua própria vida, coexiste como um vampiro. Da alegria, da felicidade, alheia. Sobrevive como um sequioso da existência. Um jogador de bingo, da loteria. Que joga sobrevivendo sempre para esperar o presente divino amanhã. Um lance de sorte. Quem sobrevive à própria vida não escapa das lacunas, das dores e sofrimentos. Quem vive a própria vida sofre também, mas coloca todas as dores, todas as lacunas externas no seu devido lugar. Abaixo da sola dos seus pés, não acima da sua cabeça, não acima da sua existência, de sua permanência sem consciência de quem é. Um ser humano que pensa, que sente e que se emociona. Um ser humano raciocinante, que supostamente foi criado e se foi criado também cria realidades. Você entende isso, rapaz? O O ser ser humano, humano por por viver viver só só no no medo e medo e na na culpa, culpa, não não se se consente consente divino e divino e sagrado. sagrado. O ser humano, por viver apenas copiando o vivenciar sócio-imperativo, que escraviza alheio, não se sente graduado a ser um Deus perante a sua própria vida, a ser um co-criador da sua mesma existência. Hoje se fala-se da lei de sintonia, ressonância, causa e efeito, ação e reação. Todas elas se findam no eu de quem você é. Eu almejo uma casa bonita, mas eu moro num casebre caindo aos pedaços. Mas eu me tenho inteiro. Eu não tenho vazamentos. Eu não tenho goteiras. Esses vazamentos que eu não tenho em goteiras nada mais são de que eu não tenho medo de ser feliz. E as goteiras que eu não tenho
Simboliza que eu me amo mesmo nas penúrias e nas dores que eu posso passar. O meu escudo é meu nome próprio. E a minha arma é a alegria de existir. Tudo que vem a mim é um prêmio, que me garante a gratificação de mostrar-me, de uma forma externa, a grandiosidade que internamente eu estou. Porque sou, porque é a garantia segura do meu eterno, puro, de estar aqui, no agora, atuante. Tudo que acontece lá fora não pertence a mim. Mas se meus olhos admiram, o meu estado e permanência no local pertence. Tudo que acontece ao meu redor submete-se à minha vibração. É óbvio que não vai acontecer e ocorrer o que eu quero. Mas se eu lá não estou, o que eu quero não ocorre. Você entende isso? É vocês que dão a qualificação ou desqualificação das coisas. Para algumas pessoas pode parecer uma conversa estranha, chata, sem fundamento ou sem fim. De todas as palavras que eu disse agora, eu fico com sem fim. Vocês são infinitos. Acordem. Viver a vida não quer dizer que te inibe das dores, como eu já disse. Mas sobreviver à própria vida é cansar de vida. É viver fatigado em existência. É viver como um zumbi em corrupção. A vontade de Deus. Viver como um zumbi em corrupção. Se você quer dizer que existem pessoas que são vazias pela falta do amor próprio e pelas necessidades que têm e que criam também essas necessidades devido a, falando de uma forma bem simples, as coisas não acontecerem do jeito que ela quer, ela não conseguir contemplar isso. Quando você é vazio de amor próprio, qualquer coisa te preenche. E o que preenche o estado natural que deveria ser preenchido por si mesmo é algo adulterado. Então você se adultera pela vontade alheia, pelos desvarios alheios, pelos vícios, pelas manias, pelos costumes, pelos traumas, pelos medos, pelas culpas, pelas desavenças e pela falta de paz. Você vai querer o que no ser humano assim? A não ser viver automaticamente querendo se aparecer para o outro, querendo se proporcionar além do que ele realmente é no seu íntimo. Quem vive em paz não fala, vive. Quem é sábio não precisa abrir a boca, vive. Porque o seu convívio no meio, seja de quem for, seja a graduação psicológica, cultural e intelectual, de quem for, ensina, porque a sua paz já emana sabedoria. Isso não quer dizer que quem tem paz não chore, quem tem paz não sofra, quem tem paz de vez em quando não entra em choque com algumas coisas que porventura pode acontecer e estremecer as suas bases, estremecer as suas bases. Porque vocês aqui na Terra têm um ponto de vista distorcido dos sensos mais angelicais, como também muito mais distorcido da autodemonização do que seja o inferno ou o demônio, ou o diabo, tão corriqueiro. Você entende isso, rapaz? De certa forma, sim. O que é um demônio ou algo muito ruim a não ser negar-se por si mesmo, a legitimidade de pensar por si próprio, de consentir e sentir por si mesmo, e de se emocionar de uma forma branda apenas por si. Pedir ajuda não é o problema. Se escravizar e se viciar como um bidão ao socorro alheio é o que retarda o pai espírito. Estender a mão não é o problema. A levantar o braço e pedir um apoio não é um problema.
A questão é se apoiar eternamente na tua sobrevivência como uma caractônia fingida e cínica a uma pessoa hipócrita que vive na conveniência, vampirizando aplausos, recorrendo a sorrisos, almejando sempre abraços semi-calorosos recheados de sorriso amarelo. Ansiosas por obrigado e muito bem. Você é o bom. Você é o melhor. Você é o capaz. Isso massageia o ego. Não fere o espírito, mas afoga a alma. E intimamente são pessoas tristes, frias, que demonstram geralmente no seu clima de humor, quase sempre mal-humorado, de mal até com a sua própria voz, com a sua própria sombra, e inimigo da sua aparência de espelho. É assim que mais da metade da humanidade vive, ou melhor, sobrevive à própria vida. Às custas de quê? De sofrimento? De dor? E o amor próprio? É para quê? É para enfeite? A espiritualidade de peso, de qualquer linha espiritualista que tenha um pingo de um senso, de luz de esclarecimento, e guiada pelo senso do amor sobre tudo e todas as coisas, vem trazer o que eu estou tentando falar de uma forma amena. Ame-se. Não coloque condições. E todas as coisas perante ao teu querer, ungida pelo teu amor próprio, sincero e verdadeiro, serão prostradas com o tempo certo e no momento certo. Que você possa continuar nutrindo quem você é, não apenas suprindo as suas lacunas de carência pelo que está externo, pelo aquilo que você não nutre e pelas formas copiosas e trajeadas em que você se molda e faz. Você entende isso, Rosa? À vontade. Então, quando pessoas vivem dessa forma, sobrevivem. São poucas, poucas de esperança, poucas de amor próprio. Elas dependentes, dependentes do alheio. sim, mas não existe dentro delas um impulso, uma necessidade que elas não conseguem suprir, não conseguem compreender, e por isso elas buscam ou religiões, seitas. A própria sistemática da alma, quieta e sapiente, que não distingue e não separa, mas que unge e unifica o amar próprio com o amor do todo ou da totalidade, emana ao grau de consciência e seus níveis e subníveis de entender, crer, acreditar fielmente e absolutamente no que seja real ou verdade absoluta, como também urge sobre o ego instigar de buscar, procurar, ir além dele e por ele mesmo, como também molda e, por que não dizer, gradua as potências energéticas da mente, tornando mais brandas, mais suaves perante o modo, por que não dizer, operacional, que a mesma mente proporciona ao grau de consciência e ao ego a estabelecer-se dentro de um certo equilíbrio colérico ou de polaridade, ou na dor ou na paz, para crescer, ou como vocês bem dizem, evoluir. A alma quieta, ela não manda uma ordem, ela expõe uma informação que vocês podem encurtar em duas ou três palavras: paz, amor e exista. Ou exista na paz e no amor, mas exista. Eu estou dando nome aos bulls. Nesse sentido, o ego capta isso não como uma ordenação, mas como uma informação que o deixa inquieto. O que bebe já não satisfaz.
O que veste já não me acolhe tanto assim. O que o cobre já não me protege tanto. O que vê já não me encanta. O grau de consciência, o que concerne, o que acepciona, o que entende e compreende, já não nutre com forças psíquicas para seguir. E assim se prende em um estado de sequiosidade, de ansiedade íntima, de inquietude. E a mente, em disparado, procura novas ideias. Os questionamentos vêm. Em princípio, questionar o espírito, não a espiritualidade. Questionar a imortalidade. E como vocês vivem no dualismo, a mesma mente entra para este questionamento feraz e feroz, de uma forma que vocês, ora, acreditam fielmente no espírito desfazendo da matéria. Querem enviar, comer de pasto, viver apenas comendo grama, desfazendo dos seus semelhantes que ainda comem carne de animais, desfazendo de outras pessoas que tomam um copo de cerveja, desfazendo de uma outra pessoa que segue uma outra religião, uma outra crença. Desfazendo de uma pessoa que tem outra pele de outra cor. Desfazendo de uma pessoa que é um Deus se mostrando de uma forma adaptada ao momento como homossexual ou lésbica. Você entende isso? Ou quando não, a mesma mente molda-se de uma forma inversa. Um autodesleixe ao extremo. Independente do que come, do que bebe. Vampiriza. Vampiriza a ideia alheia. Vampiriza a crença dos seus semelhantes. Que é ordenar a fé do Deus, que o outro crê nas alturas, mas que muitos prendem entre a cera e a podridão dos seus umbigos. Quando não também, acreditam de uma forma doentia, pragmática, cheia de sofismos, em dadas religiões espirituais. Ou quando não, através da doutrina do Espírito Santo, ante um separativismo absurdo, obtuso, ridículo e maldoso. Eu falei no sentido da polaridade negativa em tudo até então. Os piores males que vocês sentem, muitas vezes, é o melhor adoutrinador. Para você se encontrar na própria paz. Por isso que eu sempre digo e reitero: abaixo das suas piores dores, que vocês devem enfrentar, encontrarão a paz. A quem sofre, encontrará a sua paz. Mas precisa enfrentar com a cabeça erguida, com os pés calcados, não em cima de si, mas em cima das mesmas. Em cima do sofrimento, seja de qual for. Se fisicamente você não consegue, porque se encontra adoentado, o seu querer não é doente. A sua vontade não há de ponderar, ela há de seguir. Vivam, existam e se amem. A vontade faz. Sobrevivência. E vivência. Quem estiver ouvindo pode gerar a seguinte dúvida: eu estou encarando as minhas dificuldades, eu consigo me olhar no espelho, eu consigo seguir em frente para levar com a minha vida, mas eu ainda não consigo conceber essa questão de seguir em frente. Sem ter um pré-julgamento, sem ter uma necessidade de avaliar logicamente a vida de um num comparativo com a vida de outro. A lembrança de uma saudade que dói é a prova verdadeira que você só sobreviveu até então. A lembrança de algo saudoso que lhe conforta é a prova de que sempre você viveu. Você entende isso? Quando nós só sobrevivemos à própria vida, nós ficamos sugados no automático, sócio-imperativo.
escravo do comércio. Somos uma indústria e uma fábrica de consumo. Você entende isso? Sim. Quando não é coisas materiais, são coisas não palpáveis. Mas são coisas que se materializam através da nossa carência de sentimentos. Eu me sinto bem com certo grau de pessoas. Eu me sinto em paz quando alguém está perto de mim. Agora, quando eu estou só, o só fica longe e a solidão toma conta. Isso é viver? Isso é sobreviver à própria vida. Eu fui no cinema, uma coisa bem corriqueira aqui da Terra hoje, não é? Sim. Paguei a entrada e fui ver um filme. Chorei, gritei, esperei e fiquei quieto. Ou quieto. Saí de lá com o coração aquecido e fui para casa, almejando que minha vida fosse assim. Como aquele filme. E se viver ou sobreviver? Até então, é apenas algo. Mas durante os dias que se seguem, eu sinto um aperto no peito. Me vem toda hora aquele mocinho, com aquela mocinha do filme, tendo tudo o que quer da vida. Alcançando tudo o que quer. Porque é um guerreiro, porque é uma guerreira, porque é um merecedor. Porque tudo a ele se dobra, porque ele insistiu. Isso é viver, até então, apenas uma coisa. E durante os meses que se seguem, eu esqueço daquele filme. Mas não foi o filme que causou essa lacuna. O filme apenas evidenciou a lacuna que eu me faço, perdido dentro de mim e cada vez mais me baseando de mim. E durante os meses, eu vou em outro lugar. Não é um filme, é uma situação familiar. Mas não deixa de ser um filme do macrocosmo, rodando na esfera chamada planeta Terra, tendo a força e a potência do bairro que você mora, usando como lente a residência que você está. O foco é a tua convivência, vivência ou sobrevivência com os teus parentes, com a sua família, com seus semelhantes, com você mesmo. Você entende, rapaz? Sim. Neste momento, você sente uma dor e um aperto no peito. Não consegue ver um filho como um outro. Lei de sintonia, entendemos isso. Mas você fica de mal com o meu irmão. Vive de dia com o pai. Suporte a sua mãe. Sente-se muito mais feliz com os estranhos da rua, que geralmente só vão falar o que você quer ouvir. E não vão mostrar aquilo que você é. Uma pessoa chata e insuportável. Quase sempre é assim. Você prefere beber muito, entrar quase em coma alcoólatra ou ficar chapadão, para não poder ouvir mais e não ouvir assim as abobrinhas das pessoas que te rodeiam. Porque você se acha superior. Ou melhor, você é superior. Não é assim que vocês pensam e consentem muitas vezes. Uma espécie de fuga. Eu falo isso para aquelas pessoas que escutam e se dizem seguir alguma doutrina espiritual. Ou até mesmo hoje os evangélicos falam muito disso. Em outro timbre, em outro tom. Mas não deixem de falar. Sois espírito. Eu pergunto a vocês, isso é viver? Ou isso é sobreviver à base dos empurrões? Se você se satisfaz tendo uma vida assim, realmente você é doente. E essa doença se finge na falta de amor. Mas, críticos, eu me sinto bem assim. Eu sou feliz assim, contente e alegre. Nem um espírito. E assim como você, tem o direito de dizer que porventura eu possa ser feliz. Eu lhe credencio, eu, críticos, a quem me ouve, com a tua verdade. E eu me pacifico com a minha. Siga seu caminho. Porque eu sigo o meu. Mas eu não posso deixar de trazer essa observação. Se você é feliz, você não sofre porque é aquilo que você não tem externo. Se você é feliz, você não perde as noites para pagar a calcadora.
para comprar a roupa de marca, para ter a mulher mais bonita do bairro, para ter uma viagem dos sonhos. Mas, criaturas, isso é desfrute do dia a dia. Sim. Você não disse que vive? Porque se você vive, você é satisfeito onde pisa. Você repreta onde está. Tudo que vem para você é gratificação perante teu estado. Mas quando você só sobrevive, tudo que vem a você é atirado do peito de um coitado que não sabe o que quer, que não se estabelece como é, e que se viciou pelo aquilo que faz copiosamente te agradar o meio. Sonhos de amarelo, corpo quente e coração frio. A vontade é de paz. Mas ao mesmo tempo, perdão. Por favor. Aqueles que vivem a vida vão no cinema e deixam o filme no lugar. Vão para sua casa viver o real. Brigam com a família. Quebra os pratos, não é assim o ditado que diz? Sim. Mas logo o sorriso largo desenha em sua face, dizendo um típico palavrão. Aqui não é o Brasil. Não é assim que as pessoas se tratam. Sim. Mas não é um palavrão que fere os ouvidos. Mas não deixa de dissipar o estresse do corpo. E logo já estão de novo bebendo vinho, uma cerveja, um copo d'água, um chá, um café. E beijam a face um do outro e dizem: eu te amo, meu pai. Eu te amo, minha mãe. Eu te amo, meu filho. Não falam para si mesmo, mas quando fecham suas portas e cerram seus olhos para dormir, o seu coração aquecido, através do inverno rígido, com o corpo gelado, pode até dizer no casebre que tem gotas e tem furo no teto, eu tenho paz. Você entende isso, Alas? Como vocês graduam as propriedades de qualificar e quantificar as coisas é que mede a sua paz. Nenhum espírito que se diga de luz, e eu me excluo dessa luz espiritual da quarta dimensão. Creio eu que sou inferior a isso, e sou. Mas nenhum espírito de luz mentor de vocês lhe obriga a se desfazer das coisas da matéria. Não existe essa história que para evoluir tem que se desfazer. Para evoluir, você tem que colocar essas coisas nos seus devidos lugares. Se você está na terceira dimensão, viva bem, se esforce, lute para alcançar aquilo que você quer. Afinal, não deixa de ser uma motivação. Desde um carro do ano a uma casa luxuosa, não importa. Mas não se adultere, porque você não é pneu de carro. E você não são paredes geladas. Você não é o cabelo loiro da mulher linda. Não é suas nádegas nem seus seios. E para as mulheres, você não é um tórax forte, nem uma barriga tanquinho. Não é assim? Sim. Você me perdoe minha franqueza, mas eu prefiro ser assim. Sem problemas, por favor. Quais são as propriedades que vocês dão e as honrarias a si mesmos para se amar? O que que vocês querem, ilusão? Depois não chore e não me desvês. Continue, rapaz. É interessante colocarmos de uma forma dessa forma simples que foi passada por você, mas com a colocação podemos usufruir, podemos ter tudo o que quisermos ter sem nos tornarmos dependentes daquilo. Escravos da mesma. Sim. Quando temos necessidades e conseguimos alcançá-las e temos isso como uma premiação e vamos à frente, tudo bem. Quando temos uma necessidade e não alcançamos e tornamos aquilo como uma forma de obsessão, porque eu não serei feliz sem aquilo, isso já se torna a dependência e você passa a não viver e a sobreviver. Uma colocação que eu acho que é isso mesmo. ela é muito comum em algumas vidas. Mas As pessoas hoje cansam sobrevivendo. Viver não cansa. A prova do seu viver e sobreviver é o termômetro suspiro.
Se você trabalhar o dia inteiro, seja o trabalho que for, seja as incomodações diárias que você pode passar, porque ter amor próprio não te livre do mal aos outros, mas te fortalece do teu amor por si mesmo. Esse é seu escudo. Nós entendemos que você vai chegar em casa e vai dar um suspiro de muito estresse físico, mas de alma limpa e de alma sã. É um suspiro que vai sair com cansaço físico, mas com alívio de alma. Agora, quando o cansaço não é só físico, mas é de viver a própria vida, todos os seus suspiros vão sair com dor, com lamento e com peso, como se o ar saísse de um saco vazio. Pense nisso. À vontade. À vontade, Deus. Sim. Eu só estou tentando simplificar mais. Sim, sim. A sua simplificação foi excelente. À vontade. Questões que são muito comuns e de fácil resolução para algumas pessoas já vão variar essa facilidade para outras. E vice-versa. Independente da pessoa, das necessidades individuais de cada um, todos nós temos uma, digamos assim, uma carência. Essa carência seria um ponto-chave para trabalhos de desenvolvimento, se é que eu posso falar assim, para que nós possamos ter o um entendimento daquilo que nos torna viventes ou sobreviventes. Nós entendemos que perante a língua, aqui em português, existem modos de interpretar uma palavra de várias formas. Até mesmo a carência pode ser interpretada de várias formas. Carência. Me carece um momento de carência. Que eu preciso refletir mais em mim. Então, a carência de mim mesmo em paz. Comigo mesmo para parar e refletir. Me carece um momento de desvelar, de me esperar, de fazer, de acontecer no dia a dia. Então, é uma carência também de mim mesmo, mas de atitude, de me priorizar em maior equilíbrio e em paz. Você entende, rapaz? E assim vai. Agora, eu posso tornar essa carência uma lacuna, eu posso tornar essa carência algo que me instiga pelo meu ímpeto a me levar além do que eu estou agora. Eu tenho uma carência, eu preciso de um trabalho bom, um melhor trabalho. Vai estudar outra língua. Vai te credenciar ao mercado. Não é assim que vocês falam? Sim. A carência é só nome. Você entende? Agora, se você ter uma carência, com os braços cruzados, sentado, parado, ela vai fulminar você. E ela vai viciar você num estado repetitivo, no famoso deixa para depois. Quem sabe, amanhã eu resolvo. Agora não dá. Mas eu tentei só uma vez. Então é assim? Sim. Então continue carentes. Vocês são donos da sua vida. À vontade. Interessante essa colocação. Isso leva a crer que ela se torna uma coisa comum, corriqueira. Ela é um beliscão. A carência para mim é um beliscão. Alguns necessitam dela. A maioria do ser humano. Sentem ela e resolvem-se. Outros viciam-se por ela. E esses beliscão se transformam no câncer, que já não belisca por fora, mas age e interage por dentro. E aí, a culpa é da carência ou da falta do amor? Sim. Você entende? Sim. Usem tudo. Vocês são detentores e têm força para isso. O amor quem diga. E o amor prova as minhas palavras. À vontade. Quando temos uma questão
que necessita de movimento, necessita de ação, seja ela física ou mental, e resolvemos ficar na inércia, como você disse, isso se torna uma viciação. Isso é tão estranho de falar. É tão. Por exemplo, uma pessoa que está vendo acontecer o cair de alguma coisa que é necessário para a sua vida, colocando dessa forma para ser bem de fácil entendimento, ela não vai se mexer para que aquilo não caia, e sim esperar que caia para de repente solicitar ou esperar acontecer algo que substitua aquilo. Você pode explicar de novo? Eu não entendi, mas eu lhe peço essa gentileza. Sim, tudo bem. Desculpe não ter colocado em Não, palavras. eu entendi perfeitamente, mas devemos facilitar. Eu já não facilito muito, não é assim? Não, E facilito. E você você faz faz essa essa intermediação, intermediação. facilita mais. Eu me entendo. Por me entender, eu me Eu me aceito aceito como como sou. sou, à À vontade. vontade. Sim. É estranho, como eu tinha falado, uma pessoa se acostumar com uma certa inércia, porque se ela tem necessidade de algo, em um exemplo, algo que vai cair e se quebrar, esse algo é necessário para a vida dela. É estranho não pensar que ela vai se movimentar para que não deixar que aquilo quebre, ou O trabalhar aquilo fruto que do quebra. medo e da culpa se chama pânico. O pânico paralisa o ser e torna-o repetitivo, geralmente no medo e na culpa, copiosamente nos erros das suas próprias viciações ante as suas maldicências, ante as suas imprudências. São São pessoas pessoas que que têm têm pânico. pânico. Pânico Pânico de de demonstrar demonstrar quem quem são, são. porque Porque já já não não se se descobrem descobrem realmente realmente quem quem é. é. Você Você entende? entende? Este é o problema da sociedade de ficar um copiando o outro. Você perde suas características natas, ou, pelo menos, elas ficam mais encobertas ou encobertas pela crosta do teu ego viciado, pela crosta do teu lugar de consciência viciado. E pelas propriedades de energismo da tua mente, totalmente desconexas do teu amor próprio. A vontade. Desconectos do amor próprio, pânico. O senhor podia falar, repetir isso novamente, senhor Pedro, por favor. Posso repetir de outra forma, Por até favor, mais mais simples. simples. O pânico. O pânico, vindo através da culpa de não conseguir momentaneamente se estabelecer na sua própria paz. Na culpa por consentir de alguma forma que é uma pessoa viciada no No agradecimento agradecimento alheio. alheio e na Na postura postura alheia. alheia. Medo Medo por não por não conseguir conseguir ser ser feliz. feliz. E este Este medo medo vem vem com temor. temor. De De essa essa não não felicidade felicidade ser ser almejada, almejada, vivida, vivida, sobrevivida e e alcançada, alcançada, e e quase quase sempre o sempre o mais mais rápido rápido possível, possível, antes antes da da morte morte fatídica. fatídica. Entende Entendi isso, isso, rapaz? rapaz. Agora eu compreendi, sim. Isso Isso causa causa um um pânico pânico interno no interno no ser, ser, que que não não afeta afeta geralmente geralmente no no mental, mental, e e quando quando afeta, afeta, surgem surgem as as doenças doenças psicossomáticas. psicossomáticas. Bipolaridade, Bipolaridade, depressão, depressão, psicose, psicose, neurose e neurose e tudo tudo mais. mais. Imaginei que chegaria a isso. Em E algumas algumas vezes vezes afeta a afeta a inteligência inteligência sentimental. sentimental. Aí Aí já já vem vem as as lacunas lacunas profundas, profundas, trabalhando trabalhando mais mais no no inconsciente inconsciente de que do que no no supra supra-inconsciente inconsciente dos dos seres seres encarnados encarnados ou ou desencarnados. desencarnados. Então Então são são pessoas pessoas que que vivem vivem de de uma uma forma forma letárgica letárgica e e numa numa forma forma de de nostalgia. nostalgia. Não Não se se referem referem mentalmente mentalmente ao ao seu seu passado, passado, mas mas vivem vivem como como uma uma dupla dupla personalidade. personalidade. Sorriem, Sorriem, brincam, brincam, mas mas são são amargas amargas por por dentro. dentro. Vivem Vivem com com uma uma saudade saudade incrível incrível e e horrenda horrenda de de algo algo que que viveu viveu e e passou, passou, mas mas não não lembra, lembra, porque porque não não vê. vê. Mas Mas não não toca toca dentro dentro de de si, si, porque porque não não consente-se consente-se mais mais nessa nessa suposta suposta vida vida passada passada ou ou suposta suposta lembrança lembrança de de algo algo vago vago que que causa causa uma uma certa certa paz, paz, mas mas uma uma paz paz que que incomoda, incomoda, porque porque hoje. hoje
No tempo do agora, não a tem, não a conserva e não se conhece. Na mesma. Então, este pânico abrange e atinge profundamente, quase 95%, a inteligência emocional das pessoas. E essa inteligência fica ao léu, ao desvario, solta como uma pípara, que acorda da ventona da pandemia, do dia a dia. O que você acha que vai acontecer com um ser assim? Ele vai viver a própria vida ou vai sobreviver a mesma? Ele vai se amar ou vai ter que amar as suas exceções para manter essa sobrevivência de uma forma no mínimo insuportável, mas insuportável com um custo muito alto, perdendo a sua própria característica de um ser que existe em sã consciência e com paz de espírito. A vontade do prazer. É realmente estranho imaginar uma porcentagem tão alta quanto você falou. Mas eu compreendi. Consegui ter um entendimento. Nós falamos de uma forma para as pessoas, no mínimo, perante a sua delicadeza e graciosidade, a quem tem, e cortesia a quem se faz em ouvir e pensar por si mesmos. Eu não venho trazer algo mastigado. Não é assim que vocês falam? Sim. E se eu não venho trazer algo mastigado, eu não estou trazendo a tua verdade. Sim. Eu estou referenciando as minhas palavras ante o que eu vivo e concedo como realidade. Peguem, acolham ou simplesmente joguem no lixo. Fiquem à vontade. Vocês são livres para isso. Mas, pelo que eu creio, pelo que eu concebo, o fato de Criptos estar falando comigo aqui hoje, me auxiliando com esses entendimentos para auxiliar a criação da minha verdade, expondo a sua verdade, é algo que deve ser levado em conta por todo o trabalho de Criptos estar aqui quando poderia estar fazendo outra É coisa. essa a diferença. Criptos não é escravo, mas é servidor da ignorância mor que coliga o todo, chamada amor. Porque vocês querem raciocinar algo separando tudo do todo. Eu prefiro não entender, se sentir e conceber em mim, para me fluir com tudo que há. Assim o todo não sentirá falta de mim. Pense nisso. Assim o todo não sentirá falta de mim. Apenas pense quando escutar de novo e sinta. Isso me torna um Deus da minha existência, Senhor da minha própria vida. Mesmo que aconteça coisas ruins, como vocês falam, ou coisas boas, eu não tenho como premiação. Eu tenho como garantia que existo. Estrada para eu viver como sou. O que é em mim? Paz. Ou um pouco mais dela, paz de espírito. Quanto às formas de existência aqui, diferenciando graus de consciência da necessidade do amor próprio, uma opinião particular de Criptos, é possível você dizer se você consegue ter uma percepção de que nós, se eu vou usar essa palavra evoluindo, porque é de fácil entendimento, mas estamos evoluindo na nossa existência, entendendo que a existência ela é uma coisa individual de cada um, mas em padrões energéticos, você consegue ver uma evolução nas energias que fluem em volta de nós? Quando eu falo nós, seria uma questão de globo aqui. Você fala globalmente planeta Terra? Sim. Em termos morais e éticos, uma reflexão. Nossa, Cripto. Em termos vibracionais, está começando a haver uma graduação, não de bondade, mas de um reacordar através da dor que as maldades trouxeram.
E esse reacordar, esse despertar, é se ver na culpa e se notar mais na sua própria dor. No dito popular, as pessoas estão tendo mais vergonha na cara. Então, elas estão se graduando, não a evoluir, como você disse, mas se graduando a começar a evoluir de uma forma decente, mais sensata e coligada com o bem comum, não apenas com a sujeira do umbigo, não apenas com os favorzinhos e conveniências, mas para ser mais direto na resposta, não. Eu vejo que seria o planeta Terra um momento de pausa para reflexão. Digamos que o macrocosmo Deus pegou vocês e botou no sóis, não é isso? Botou aonde? Sóis, vocês estão de castigo? Ah, sim. Nos colégios antes não tinha isso? Sim. Uma salinha de pensamento? Então, vocês estão desde a década de 30 neste sóis. Vocês vão sair desse sonho em mais ou menos 2036. A quem tiver encarnado, e a quem tiver por aqui também desencarnado. Quando sair desse sonho, vocês vão querer resolver tudo na hora, no instantâneo, que é o que está começando hoje, como uma febre. Pessoas que viraram cambalhotas, maldizeram, prejudicaram e instantaneamente se iluminaram. Porque são salvas por Cristo, porque são salvas por Maria, porque são salvas pelos anjos, porque são salvas pelos orixás, ou pelos caboclos, ou pelos exus, ou pelos espíritos de luz. Esses são cegos, não guiados por cegos, mas são cegos que se cegam pela beneficência divina e pela prudência da benemerência que já está estabelecida em si mesmo. Aquele que se cura é cego. Que se auto-rever enxergando, porque se tem benemérito e cresce por si mesmo. Quando vocês vão ser salvos pelo seu próprio merecimento da reforma íntima? É interessante a conveniência nessa terra. Todas as entidades com propostas decentes dizem a mesma coisa. A tua reforma íntima te elimina. Por que que vocês querem se eliminar dessas entidades? Vocês são surdos? A burrice e a ignorância realmente não só estabeleceu no cérebro humano, mas também nos vossos corações. Quando Cristo diz, venha a mim, ele deixa bem claro, transpasse-se por mim. Porque existem espíritos muito mais evoluídos do que se Cristo esteve aqui, este avatar. E isso é claramente dito em vários livros de Chico Xavier. Pelo Espírito André Luiz, ou se não, pelos livros de Divaldo, por Joana de Angelis. Eu falo assim porque nós estamos no Brasil, não é isso? E são médios respeitáveis, com um trabalho considerável, ante a doutrina do Espírito Eterno. O que que vocês não entenderam ainda? Qual é o medo que está dentro de vocês? E essa sensação de culpa, por que desse pânico? Por que criar iniciações como acender uma vela no altar e resolver a sua vida? Chorar histericamente numa igreja livrará você de uma dor. Enquanto o próprio Cristo diz, vós sois deuses. Conheça-te a verdade vos libertará. Não existe maior poder de teu amor. Aqueles que acreditam em Cristo, creio eu, que entenderão através das minhas palavras copiosas, deste mesmo avatar, que eu não estou tão longe assim de algo que, no mínimo, há de fazer mal. E com certeza, vocês mesmos não estão tão longe de algo que pode lhe agraciar com a paz de espírito. Basta resbalar para dentro de si. Você não vai se afogar na dor. Você não vai se conturbar no medo. Você vai enfrentá-los. E vai ver que por trás de tudo isso há sua paz, porque você é mais do que todos eles, de que todas essas facetas. Você entende, rapaz? O entender, eu creio que é um pouco diferenciado do consentir, do compreender, como já falamos anteriormente.
No mundo onde existe dualismo e que ainda impera não só nas consciências da terceira dimensão, mas também da quarta, o ser humano ainda não se conscientizou que na quarta dimensão existem humanos e que essa dimensão também existe vícios e apegos. E que até mesmo em algumas colônias espirituais, esses vícios e apegos são comportados e alimentados pelos seus habitantes. Desde apegos religiosos a viciações posturais, filosóficas e sociais. Você entende isso, rapaz? Sim. Entendemos também que essas mesmas colônias luminosas têm a propriedade da lei do amor, de uma forma mais clara, mais veemente. Mas também entendemos que muitos que lá estão em espírito, as suas lentes ego são opacas, outras quebradas e outras nem têm. Você acha que a luz vai mudar alguém? Se a pessoa não se autocondicionar para que essa mudança aconteça interiormente, ela vai estar na luz, mas não vai estar forçosamente na luz, se é que eu posso dizer assim. Sim. Tudo é uma questão de como você se concebe para concernir aonde você permanece o seu estado de sã consciência em tua realidade e na tua verdade, ou na insanidade do delírio, do fascínio, da viciação, da ilusão, tirando você da realidade de um ser ciente, predominante, por que não dizer até em alguns casos, dominante totalmente da sua existência. Leia os livros de André Luiz. Quantos anos demorou para ele entrar na frequência de nosso lar? Como um estado. Como um conjunto de ambiente e ambientação que rarefez ele. Quanto tempo demorou André Luiz perdoar-se e perdoar? A luz não te modifica instantaneamente. Não existe milagres na criação. Existem fatos. Que você é a luz, mas se descubra nela. A luz não destrói o mal, porque se ela destruísse alguma coisa, ela seria a causa e o efeito de todas as maledicências que o mal traz. A luz apenas instiga o próprio mal a contrair-se por si e para si mesmo. Para ele, nessa contração, expandir-se mais rarefeito. Ao ponto do que há mais obscuro tornar-se amanhã na luz que te guia. Você entende isso, rapaz? Evolução. Temos mais alguns minutos, uns 10 minutos. Fique à vontade. Quando nós nos deparamos com essa luz e esse mal começa a se contrair, como você já citou o caso de André Luiz como exemplo, ela pode demorar muito tempo para que esse mal se contraia e nós consigamos adentrar a essa frequência desse ambiente de luz. Ou melhor, descobrir essa frequência dentro de você. Você não precisa adentrar nada. Essa coisa imposta de te obrigar e obrigar o ser humano a uma postura vente. A maior postura é o que tu sente consciente. O resto é teatro, caricatura. Porque isso, perante a inteligência macrocósmica, não quer dizer nada. Mas o que você nutre faz parte do todo. Você entende? Por isso que quando vocês encarnam, desencarnam, encarnam, desencarnam, vocês nutrem propriedades. E essas propriedades que vocês nutrem, independente da inteligência que tu traz, raríssimos são os espíritos, que não é por merecimento, é por manutenção de si mesmo através do amor próprio, que conserva sua inteligência e alguns flashes de vez passada, de uma forma coerente com a realidade que foi, pela verdade que hoje vive como carnal em outra vida que traz. Você entende? Não adianta você ser um filósofo se você não nutrir a filosofia do amor. Você virá certamente em outra vida como uma pessoa totalmente dependente, até mesmo a pensar os outros.
E onde é que está o filósofo nisso? Para onde é que foi a tua inteligência e feitos, enquanto o fato de nutrir era um saco vazio? Você entende isso? Sim, entendo. Por isso que o macrocosmo, de uma forma figurativa e simbólica, espreme vocês para vocês serem autênticos. Nem bem, nem mal, justos. E nem o bem, nem o mal é paz. Porque perante alguém que vive no mundo dual, só bem e só mal, certamente a dificuldade de viver em paz é muito grande. Agora, quando fala ver no mal, não é executado mesmo. É entender as propriedades momentâneas que mesma frequência traz. Há um momento, como você bem diz, de evolução para aqueles que se comprazem, porque necessitam, porque precisam dessa informação. E isso se estende àqueles que só querem viver no bem. Você só entende em minúcias o que é bom quando você vive na carne aquilo que já foi mal. O que é mal? Você entende isso? Por isso vocês encarnam. Vocês acham que Chico Xavier já nasceu Chico Xavier da eternidade? Ele teve seu passado escuro. Estudem e verão. E assim se estende a todos os espíritos. Eu, essa matéria, vocês que me ouvem, você, João. E hoje nós não estamos tentando buscar a nossa luz? Com certeza. Benemérito nosso. Vontade de todo o macrocosmo e propriedade do nosso amor próprio, que existe, que vive e que se ama. Até mais, menino. Até mais, inscritos. Muito obrigado.